Havendo número legal e sob a proteção de Deus, iniciamos nosso trabalho. Está aberta a sessão. A presidência convida o senhor deputado Luiz Paulo para fazer a leitura da ata da sessão anterior. Senhora presidente, deputada Tia Ju, a ata reflete com exatidão o ocorrido na 83ª sessão ordinária, que, iniciada às 14 horas, encerrou-se às 17 horas e 29 minutos e 42 segundos. Lida e aprovada a ata, passa-se ao expediente inicial. O primeiro orador é o nobre deputado Luiz Paulo. Vossa Excelência dispõe de 10 minutos no tempo regimental. Senhora presidente, deputada Tia Ju, senhor deputado Valdeque Carneiro, senhoras e senhores deputados presentes e deputadas, senhoras e senhores deputados que nos assistem de forma remota, senhor intérprete da linguagem de Libra, que leva a nossa comunicação aos nossos deficientes visuais, queria aqui, senhora presidente, reverberar a votação ontem na Câmara Federal do substitutivo da proposta de emenda constitucional, a PEC 5 de 2021, que sugeria alterar a composição do Conselho Nacional do Ministério Público e daria ao Congresso Nacional o poder de escolher o corregedor do órgão, isto é, do Conselho Nacional de Ministério Público, que eu intitulei a PEC do revanchismo, porque ela nada mais, nada menos, traduzia o desejo de parte, não do todo, de parte da Câmara Federal de se vingar do Ministério Público pelo trabalho continuado de investigações referentes à corrupção que se agraçou nesse país e que teve seríssimas repercussões com a Operação Lava Jato. Não é porque, eventualmente, um promotor de justiça ou um juiz não tiveram o comportamento adequado, é que você vai tentar se vingar da instituição. As instituições são feitas de homens e mulheres. E as instituições acertam ou erram pelos seus participantes. E o Ministério Público tem uma folha corrida importantíssima a favor da ética e da moralidade e da parcimônia do uso do erário em nosso país.
não somente no combate à corrupção, mas também na proteção da infância e adolescência, na proteção do meio ambiente, na luta pela desigualdade social, na defesa dos direitos das minorias, na luta da defesa da mulher. A folha de serviços prestados pelo Ministério Público à sociedade brasileira é imensa, imensa. Isso não representa dizer que, eventualmente, um membro ou outro não tem errado, e se errou, as penas da lei. E o Ministério Público funciona como um poder, e como poder deve ter total autonomia. E o Conselho Nacional do Ministério Público é o ente fiscalizador da função do Ministério Público de fiscal da lei. Por via de consequência, se você partidariza, politiza demais o Conselho Nacional do Ministério Público, você eventualmente pode estar, ou eu diria até constantemente, enfraquecendo o Ministério Público e fazer valer a impunidade nesse país. E o dia de ontem, na Câmara, foi um divisor de águas, porque o presidente daquela casa, o deputado Lira, a quem tenho aqui uma foto na frente, durante a tramitação da PEC, segundo a matéria jornalística do jornal O Globo, teria declarado que era preciso dar um freio nas ações do Ministério Público. As ações do Ministério Público, senhora presidente, não precisam de freio. Elas precisam de apoio, como fiscal das leis, da lei que são. E o deputado Lira botou substitutivo para ser votado. E este substitutivo não alcançou o número suficiente para ser aprovado, que era 308 votos. Teve 297 votos favoráveis e 182 contrários. Por via de consequência, 308 para 297, faltaram 11 votos. E o senhor Arthur Lira, nesse caso específico, sofreu uma flagrante derrota. E aí eu queria assinalar, senhora presidente, como a Câmara, como outras casas legislativas, são suscetíveis a cada um dos momentos políticos que se vive. Por ter havido alguns excessos na Operação Lava Jato, a dita esquerda brasileira no Congresso Nacional se dividiu. Alguns votaram a favor e outros votaram contrário. E aí você vai ver voto da dita esquerda no mesmo sentido da dita direita. Bolsonaristas, petistas e outras siglas ditas de esquerda
votando junto com os bolsonaristas por vingança à Operação Lava Jato. Mas outros segmentos, também da dita esquerda e das outras correntes ideológicas, também votaram o contrário. Houve uma divisão nessa votação. Mas no frigir dos ovos, a Câmara marcou um gol, porque rejeitou o substitutivo. É claro, quisera eu estivesse fazendo parte dessa votação para me somar àqueles que estavam votando pela rejeição do substitutivo à PEC 5 de 2021. Alguém pode estar ouvindo e dizer assim: mas que importância tem isso para o Estado do Rio de Janeiro se foi uma votação no Congresso Nacional? E eu diria, senhora presidente, importância vital. Porque a organização do Ministério Público... Para concluir, deputado. Concluindo, senhora presidente. Tem como base as suas representações nos estados e na União. Existe o Ministério Público Federal e os Ministérios Públicos nos estados. E essa composição nova que eles queriam fazer no Conselho Nacional de Ministério Público, com a eleição de um corregedor externa, corpore, que é fora do corpo institucional, tinha também a possibilidade até mesmo de anular processos acusatórios que houvesse estranheza no comportamento de alguém. Então, senhora presidente, não estou aqui fazendo declaração de voto, porque não votei. Mas um tema dessa relevância, estou aqui publicamente assumindo a defesa do trabalho do Ministério Público e especialmente do Ministério Público Estadual, que é aquele Ministério Público que a gente tem uma relação mais próxima no Parlamento Fluminense. Muito obrigado, senhora presidente. Obrigada, deputado. Próximo orador inscrito é o nobre deputado Valdeque Carneiro. Vossa Excelência dispõe de 10 minutos no tempo regimental. Deputada Tia Ju, que preside este expediente inicial, deputado Luiz Paulo, deputadas e deputadas que estão começando a chegar no plenário virtual, inclusive, cidadãs e cidadãos que nos acompanham pela TV Alérgio, nos seguem pelas redes sociais, jornalistas, trabalhadoras e trabalhadores desta casa. Quero saudar uma liderança importante de Niterói que hoje veio me visitar, o Cláudio Caguinho, nosso querido líder da área do Monan, Sítio de Ferro, ali, deputado Luiz Paulo, perto do Largo da Batalha, que Vossa Excelência conhece bem. Obrigado, Cláudio, por sua visita aqui. Eu gostaria de fazer uma manifestação hoje, depois de ter, há umas três semanas, assistido a um filme que me foi recomendado durante os debates que travamos aqui sobre o pacote do governador Cláudio Castro. E num dado momento dos debates, o deputado Luiz Paulo sugeriu este filme, Jogo de Poder. É até interessante porque
há outros filmes com títulos parecidos, né? Há um com um filme chamado Jogos do Poder também, que trata da situação do Afeganistão e mostra como que os Estados Unidos, como que os Estados Unidos no final dos anos 70 e início dos anos 80 ajudaram a armar aquele grupo que depois se tornou o Talibã. São títulos semelhantes. Este, no entanto, Jogo de Poder, é um filme de um dos grandes cineastas do nosso tempo, o Costa Gravas, ele grego, e relata um período interessante, duro, porém interessante, da situação da Europa, de modo geral, e, em particular, da Grécia. Durante 5 anos consecutivos, a Grécia, entre 2010 e 2015, adotou rigidamente a agenda que lhe fora recomendada pela Troika. O que é a Troika? Três grandes entes que controlam, né, as finanças na Europa. E eu cito o FMI, o Fundo Monetário Internacional, que atua para além da Europa, evidentemente, além do FMI, a Comissão Europeia, que é o órgão executivo, né, da União Europeia, e o Banco Europeu. O Banco Europeu. Então, o Banco Europeu, a Comissão Europeia e o FMI propuseram, aliás, a palavra não é boa, praticamente impuseram à Grécia uma agenda que se baseava no primado da austeridade. Vender os ativos gregos, reduzir os salários dos trabalhadores e desmontar, em boa medida, os serviços públicos estatais gregos. Durante 5 anos, a Grécia seguiu religiosamente essa agenda. Em 2015, a situação econômica da Grécia era pior do que em 2010. Era pior, depois de 5 anos seguindo a cartilha da Troika. E aí, o povo grego entendeu que era necessário mudar, experimentar um outro modelo. E nas eleições parlamentares de 2015, o Syriza, que é o partido da esquerda radical, ganhou as eleições parlamentares, sob a liderança do Alexis Tsipras, que se tornou o primeiro-ministro. Durante a campanha eleitoral, esta aliança em torno do Syriza, da esquerda radical, já anunciava que queria rediscutir o modelo imposto pela Troika à Grécia, e que fracassou de maneira retumbante. Mas não queria sair da Europa, não queria sair da zona do euro, só queria sair daquele modelo que estava arrebentando com a Grécia e com os gregos. Pois bem, assumiram o governo, e ganhou o centro da cena o ministro das Finanças, ele mesmo parlamentar, o Yanis Varoufakis. E o filme gira em torno deste personagem, né? Foram aproximadamente 6 meses que o ministro das Finanças grego, Varoufakis, fez uma peregrinação, né, pelos vários países, sobretudo os mais centrais da União Europeia, a Alemanha, a Inglaterra, a França, né? E além das agendas de reuniões sucessivas, né, nas instâncias decisórias europeias. E o filme revela uma violenta pressão exercida pela Troika ao governo grego, ao novo ministro das Finanças, absolutamente intransigente em toda e qualquer proposta de renegociação apresentada pela Grécia. Num dado momento do filme, é interessante que o ministro fala: olha, essa agenda que vocês estão propondo para a gente aprofundar,
Foi o que acabou com a gente. Vocês estão propondo mais vendas de ativos, mais redução de salários, mais desmonte de serviço público. Essa foi a agenda que a Grécia adotou em 5 anos e piorou muito. A gente vai acabar, a Grécia não vai existir mais. Não é? Então, assim, e tem cenas interessantes que essa troika se considerava tão poderosa, e era muito poderosa, que ela desconhecia sufrágio universal, desconhecia voto popular, desconhecia mandato eletivo, agia com os governos, né, como se fosse dona dos países. Tem cena interessante do filme em que um burocrata lá, um burocrata, talvez membro de um conselho de supervisão, deputado Luiz Paulo, talvez membro de um conselho de supervisão, ia lá no gabinete do ministro dizendo o que, que ele tinha que fazer, que reunião ele tinha que fazer, que medida ele tinha que adotar. E tem uma cena interessante que o ministro Varoufakis diz, olha aqui, quem se dirige a mim não é o senhor. O senhor é um funcionário, o senhor é um burocrata. Quem se dirige a mim é o seu superior. É o presidente do Banco Europeu, é o presidente da União Europeia ou é o presidente do FMI. O senhor se dirige ao meu gabinete. Quem se dirige a mim não é o senhor. Então, assim, onde que eu quero chegar nessa resumidíssima e apressadíssima restituição desse belo filme que eu sugiro, recomendo, Jogo de Poder? Porque no Rio de Janeiro, a situação não é muito diferente. Não é muito diferente, deputada Tia Ju. Aqui nós temos o regime de recuperação fiscal, representado por um conselho de supervisão do regime de recuperação fiscal, que é uma tríade, né? Olha a troika aí de novo. Que se considera em condições de dizer o que o governador deve ou não deve fazer. Que se considera em condições de tornar sem efeito leis votadas no parlamento. Que se considera em condições de dizer que reitores eleitos por suas comunidades universitárias em universidades que dispõem, segundo a Constituição Federal, e também dispositivo recepcionado da Constituição Estadual, dispõe de autonomia. O que está acontecendo, por exemplo, com a UENF e com a UESO, e também com a UERJ, mas no caso do auxílio tecnológico, é uma vergonha. A universidade dispõe de orçamento e dispõe de recursos financeiros dentro da sua programação do ano. Não está pedindo nenhuma suplementação orçamentária, não está fazendo nenhuma despesa acrobática fora da sua programação, e eles não deixam fazer. E o governo do Estado não autoriza fazer porque eles não deixam fazer. É uma vergonha, preciso denunciar, porque isso está corroendo, mais do que corroído já está, o nosso desenho federativo. Ora, os estados têm governadores eleitos, ou governadoras, os estados têm parlamentos estaduais também eleitos. Ora, isso não vale nada. Esses funcionários, eu não estou fazendo juízo de valor, deputada de ajuda, dos currículos desses funcionários, não se trata disso. Não há nenhum juízo de valor individual sobre quem quer que seja. Esta lógica. Eles estão autorizados a tal ponto que eles decidem mais que o governador, que eles querem decidir mais que o parlamento, que eles mandam nas universidades mais que os reitores eleitos. Isso não é ou não é, deputado Luiz Paulo, uma reedição em território fluminense do que o Costa Gravas retratou nesse filme Adults in the Room, o título em inglês, e em português a tradução é Jogo de Poder. Então eu queria fazer aqui essa manifestação, agradecer a recomendação, eu não tinha visto esse filme até 3 semanas atrás, e recomendo, né, recomendo que outros assistam, e dizer também ao reitor Raul Palácio, a reitora Luanda Moraes, o próprio Ricardo Lodi, o Ricardo fez o pagamento do auxílio tecnológico, agora está sendo questionado, está sendo contestado, e o Palácio não consegue fazer, a Luanda não consegue fazer. Na UESO, a despesa, Luiz Paulo, representa menos de 300 mil reais. Na UENF representa cerca de 4 milhões de reais, no orçamento que ele já tem, no financeiro que ele já dispõe. Mas a autoridade executiva da universidade
não consegue executar, não consegue fazer cumprir. Então, eu queria chamar a atenção para esse modelo, né? Esse modelo é que eu questiono, que eu critico, não me permito aderir a essa lógica. É muito importante ter responsabilidade com as contas públicas, é muito importante melhorar a qualidade do gasto público, ter transparência, tudo isso é fundamental. Agora, se a gente não respeita, e concluo agora, se a gente não respeita os princípios que se dá democracia, que investe o governador do poder que ele tem, que investe os deputados das prerrogativas que eles têm, que investe os servidores eleitos em suas instituições para dirigi-las, eu acho que a gente precisa reinventar o Estado, reinventar a federação. Então, aqui eu queria fazer essa manifestação, sobretudo me solidarizando com os reitores das nossas universidades, notadamente, nesse caso, com o reitor Raul Palácio, com a reitora Wanda de Moraes, mas também com o Ricardo Lodi. Obrigado. Não havendo mais oradores inscritos, a presidência suspende a sessão até às 15 horas, onde retornaremos com a ordem do dia. Está suspensa a sessão.